Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal. Mano, desta conta do zero aqui, essa série que tá sensacional, tá galera? Então se você tá chegando aqui no canal através deste vídeo, já vá na descrição aí e acompanha esta playlist que tá completa desde o primeiro capítulo aí. Também tá faltando pouco aí pra gente conseguir a moto, tá galera? Foi muito rápido aí essas peças, tá galera? Como os macetes aí, se você usar os macetes que eu tô passando aí nesta série, você também conseguirá montar a moto muito rápido, beleza galera? E é o seguinte, já apareceu aqui, eu creio que vai ser a missão do sequestro, beleza galera? Quando aparecer ali, ó, vamos ver se vai dar pra ver. Ó lá, são os sequestradores, beleza galera? O que eu fiz? Eu já deixei uma machadinha de ferro aqui, pra quando, se caso a gente precisar, beleza? Porque a gente vai precisar quebrar lá algumas portas e tudo mais. Então vamos se aproximar aqui pra ver o que eles vão falar, ó. Sequestrador, não tem... Ó, ali está ele, não dá pra gente fazer nada. Ó lá, pega ele. Sequestrar a gente, tá, galera? Mano, esse evento é muito legal mesmo, beleza, galera? Vamos lá, eu vou mostrar pra vocês como é que faz aí. Show de bola. Ó, já chegamos aqui, tá o sequestrador ali do outro lado. É, se você se esforçar, a gente te deixa ir. Talvez, é isso mesmo, né, galera? Então vamos... Mano, o negócio é o seguinte, vamos recolher todos esses itens que tem aqui. Porque são itens... É, muito bons assim de farm, beleza galera? Então vou recolher todos esses itens aqui bem rapidamente. Olha, tem um machado aqui, beleza? É, esse machado aqui, tome cuidado ao utilizar ele, porque senão você vai ficar preso aqui neste evento, beleza? Fechou, já pegamos todos os itens aqui. E é o seguinte, eu não vou entregar nada pra eles não. Ó, eles estão pedindo essas frutinhas aqui, ó. Entregar a colheita aos sequestradores. Não, eu não vou fazer isso não, beleza, galera? Então estamos com o machado aqui de ferro. Não tem mais nada pra cá. Mano, esta porta aqui tava... É, esse local aqui tá aberto. Antes ele ficava fechado, beleza? Não dava pra saber o que tinha ali dentro ali. Então vamos pegar aqui ó, a primeira porta, né? Destruir ela. Pra gente poder pegar os nossos itens lá. Senão a gente vai acabar perdendo a mochila tática que conseguimos aí. Ah, então já tá aberto a porta aqui. A gente não precisa... Mudou, tá, galera? Parece que esse evento aqui. Então foi muito bom poder estar gravando pra vocês. Beleza? Porque quando eu chegava aqui a gente precisava de outra machada. Machadinha. Pra gente chegar até ali, beleza? Vamos ver se a gente encontra outro machado. Vamos esperar aqui, ó. Pela maciota, vamos indo. Olha, ele já foi embora. Vamos eliminar um por vez, beleza, galera? Show de bola, já ganhamos o cutelo aqui. Olha lá, ó. Vai ser assim, ó. É assim que funciona, mano. Sem segredo. E agora é o seguinte, tem que comer aqui, porque senão a gente pode acabar morrendo, beleza? Já conseguimos aqui uma roupa sensacional, hein? Sensacional. Beleza. É, deixa eu colocar aqui pra encher energia. Cadê o outro? Ah, o outro tá lá na frente. Vamos tentar pegar ele sorrateiro também. Aqui não dá pra gente fazer nada. Pera aí, o outro tá vindo ali? Deixa eu ficar aqui atrás. Eu não sei se ele vai vir pra cá, hein? Vamos lá. Bem sorrateiro mesmo. Ele não vai nem ver a gente, velho. Olha lá, ó. Chegar bem na maciota atrás dele, ó. Sucesso. Já era? 30, tirou 30? Se você aproximar, arranca sua cabeça. Não, eu que vou arrancar a sua. Toma. Já era. Eliminado. Conseguimos mais roupa aqui. Beleza? Sucesso. Vamos ver o que tem neste baú aqui. Eu tô precisando de um machado. E como é que eu vou entrar lá? Eu acho que vai vir um machado aqui, hein, galera? Sensacional. Tem uma porta ali que dá pra gente sair do... Olha, mano. Veio dois machados. Eu não lembro se vi essa quantidade. É o seguinte, eu vou colocar esses itens... Opa, vou colocar esses itens pra cá. Pra eu poder pegar esse machadinho aqui, hein? Sucesso! Já ganhamos até um kit médico ali. É bom você fazendo desse modo aqui, que aí você guarda esses kit médicos aqui pra você usar no bunker. Beleza? Então chegamos aqui no final do evento. Tá o outro sequestrador ali. Beleza? É o seguinte, então vamos quebrar esta parede aqui. Deixa eu já comendo pra encher na vida até lá. Acho que é... Já quebrou um machado, hein? Beleza, quebramos a parede. E é o seguinte, agora você vai ver, mano. Você vai me pagar por você ter pegado minha mochila tática. Receba o que é seu, é gratuito. Já era. Mano,
soco. Olha lá, olha lá, é facada. Toma, já era. Evento realizado com sucesso. Agora vamos ver aqui. Nossos itens, eles vão estar em um desses baús aqui, hein? Aí, sucesso, galera. Tá tudo aqui, ó. Perfeito, beleza? Vamos pegar os itens aí. Esses são os nossos itens. É o seguinte. Vou pegar essas sopas tudo aqui. Mano, aqui não acho, acredito que não vai vir nada, né? Deixa eu... Não vou gastar meu machado ali. A gente vai quebrar aquela parede lá. Sendo que também... Olha, mano. É, veio itens aí pra gente poder estar fazendo outro machado. São esses os itens. É, ó, eles dão outros itens aí. Deixa eu comer essas frutas tudo aqui. Eles dão itens aí pra você craftar outro machado. Muito legal isso daí, hein, galera. Deixa eu comer essas frutas tudo aqui. Beleza, já pegamos os itens todos. Acho que tem mais itens aqui, né? Deixa eu dar uma olhada. Mano, esse evento é muito legal, tá, galera? Mas é o seguinte, eu vou comer essas frutas tudo aqui. Tá cheio, né? Eu também não vou deixar item pra trás, né? Então vamos comendo tudo aqui o quanto der. Eu vou abrir aquele outro local aqui, ó. Essa outra parede aqui. Ó, tem itens aqui nele também. É uma calça. Beleza, vamos quebrar aqui. E é sucesso, tá, galera? Deixa eu dar uma olhada. Mano, meu machado também já tá indo pra... É dessa pra melhor, hein? Ó, trocamos. Trocamos um machado pelo outro, hein? Trocamos um machado pelo outro, pelo menos. É, vou pegar essa roupa aqui que tá mais cheia. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vou colocar essas roupas aqui que tá mais cheia. Aí qualquer coisa eu deixo aquela ali pra trás. Eu vou deixar esses itens aqui, beleza, galera? Então esses foram os itens que a gente conseguiu aí no evento. Não são tão interessantes assim, mas o evento é muito legal, beleza? Então, pra você que tá iniciando, é sempre bom gravar este vídeo dando estas dicas aqui pra vocês, pra você ver o que tem que ter, que pode ser feito, beleza? Se você quiser gastar o seu machado ali pra poder explorar o mapa lá fora, você também pode estar destruindo aqui, beleza, galera? Aí você vai conseguir sair do mapa e voltar pra sua base. Só que eu vou fazer o padrão, que é o mais fácil aqui, e vai servir para você poder estar economizando aí o seu machado. É simplesmente você fechar o seu jogo, beleza? Você fecha o seu jogo normal, completamente, e depois você abre o jogo novamente e o seu personagem vai estar lá do lado de fora, tudo bem? Então, espero que vocês tenham gostado, se inscreva aí no canal e até o próximo vídeo. Um grande abraço e fui!